Oi, pessoal! Bem-vindos ao canal Bastidores do Lucas Neto. O filho do Lucas Neto, o Anakin, deu risada com o som do pum. Antes de ver como foi, deixe um like no vídeo se você gosta de ver o Anakin. Comenta aí embaixo e se inscreva no canal. Aqui você tem vídeos novos todos os dias. Não esqueça de voltar no canal para não perder nenhum vídeo novidade. Ei,